te chamar Luiz Inácio. Todo mundo pra São Paulo. Mas não conhece a sua história. Filho meu não tem que estudar, tem que trabalhar. Me respeita! Nós estamos aqui hoje, é pra mudar. Eu fiquei com medo danado de te perder, Marisa. Agora tu levanta essa cabeça e teima. É só teimar. Glória Pires e grande elenco em Lula, o Filho do Brasil. Em exibição nos cinemas.